Dois, três, quatro, cinco. Boa tarde, pessoal. Já estava com saudade de vocês. Estamos de volta com a nossa programação de Diálogo de Até, edição 2022. Continuamos mais firme ainda no propósito de levar boas informações a nossos agricultores e agricultores familiares, nossas técnicas e técnicos de extensão rural e todos liderança pelo rural baiano. Esse ano, além dos temas emergentes agroecológicos e de boas práticas, vamos dedicar vários episódios aos nossos parceiros de ATE, instituições contratadas via chamada pública de ATE, um jeito de estruturar de estreitar as parcerias e divulgar as ações em prol da agricultura familiar que estão praticando. Assim, teremos uma tarde promissora com a equipe do Instituto de Desenvolvimento Social e Agrário do Semiárido IDESA, contratada via chamada pública ATE Mulher. Vamos iniciar fazendo alguns registros e agradecimentos ao nosso secretário Josias Gomes e o chefe de gabinete Leandro Ribeiro. Na nossa Bahia TSDR, ao superintendente Lance Ribeiro, na atenção dos demais diretores, em especial saudação à nossa nova diretora da DATE, Marise Caribé, empossada no sábado passado, a nossa querida Lorina Rocha, coordenadora do CETAF do Recôncavo. Um abraço, Lorina. A CEPEX-SDR, José Posato, parceiro do Diálogos e sua equipe, e a nossa querida Ascom-SDR, pelo apoio costumeiro. Diálogo de Até é mais uma atividade contemplada pela ação Parceria Mais Forte, Juntos para Alimentar a Bahia, da Secretaria de Desenvolvimento Rural, SDR. Diálogo de Até é uma realização da Bahia Até em parceria com a CEPEX-SDR, uma série online que acontece todas as quintas-feiras, a partir das 16 horas, no canal do YouTube SDR, tem duração de 1 hora. E todos os encontros são gravados e estão disponíveis no canal do YouTube SDR. Assistam, interajam, curtam e compartilhem. Sei que vocês vão gostar. Nossa conversa hoje será sobre o projeto Farmácia Verde, experiência e vivência comunitária em Sapeaçu, Bahia. Uma experiência do IDESA Recôncavo por meio da Até Mulheres. Nosso diálogo de hoje será com as técnicas Lidiane de Carvalho e Ilana Carini. A Farmácia Verde é uma ação que surgiu nesse período de pandemia em Sapeaçu, Recôncavo da Bahia, com mulheres das comunidades rurais. As orientações e o acompanhamento se dividiram em presenciais e virtuais, e as técnicas de campo teve que vencer esse desafio. Nesse período. Sobre a Carvalho Borges Braga, desculpe, Lidiane, é assistente social, pós-graduada em projetos sociais e políticas públicas, com atuação profissional desde 2015 nos municípios do Recôncavo Baiano, com projetos de apoio e incentivo à produção e comercialização dos produtos oriundos de grupos produtivos de mulheres quilombolas. Seu foco sempre esteve na organização dos grupos e associações para acesso às políticas públicas de comercialização. Lidiane é coordenadora do projeto Até Mulheres Rurais, do IDESA Recôncavo, atua também no PRODETER e é integrante da Direct PRODETER Recôncavo. Jair Plana Carini, de para pedir desculpa, pois erramos na grafia do seu nome no cargo. Ilana, me perdoe aí, mas a gente está agora corrigindo. Ela, minha colega, é engenheira agrônoma pela UFRB. Ilana é também técnica de enfermagem e graduada em ciências biológicas da UNOPAR. Trabalha com assistência técnica e extensão rural desde 2016.
Atualmente atua como técnica de campo do IDESA no município de Sapé-Açu, nas comunidades de Canabrava, Itapera, Tapera e adjacentes. Executa desses projetos é o IDESA, selecionada pela chamada pública até Mulheres Rurais, SDR, até. Vamos começar sabendo um pouco. Da entidade, vamos para o Zé com você, tem 10 minutos aí. Obrigada. Iniciou a minha fala agradecendo a SDR Baiaté, né, pela oportunidade em divulgar essa experiência com a Farmácia Verde, né? O projeto Até Mulheres Rurais, ele é resultado da chamada pública para seleção de entidades executoras de até para mulheres rurais no interior do estado, né? E da SDR Baiaté, edital de número 2, do ano de 2018. O IDESA, como já foi dito, né, é uma das 10 entidades contratadas para executar esse serviço. Né, vou falar um pouquinho da instituição. O IDESA, ele foi fundado em agosto de 1986. É uma organização associativa, né, é classificada como OSCIP, Organização da Sociedade Civil de Interesse Público, né, possui sua sede em Jaguarari. Atuante há 35 anos nos territórios do Piemonte Norte do Itapicuru e Recôncavo do Estado da Bahia e também em Pernambuco. Atua nas diversas cadeias produtivas, frutas nativas, caprinos, aves, ovino e abelha da região atendida, com foco sempre na gestão e no fortalecimento da economia de pequenos produtores do Nordeste baiano, com ações no semiárido e Recôncavo baiano e em Pernambuco. Sempre na vertente da sustentabilidade. O IDESA tem como missão integrar tecnologias de convivência com os territórios de atuação, educação e gestão organizacional para promover o desenvolvimento social e agrário. Tem como visão de futuro ser uma organização social reconhecida pela aplicação das melhores práticas através da inovação na concepção. Implantação, financiamento de desenvolvimento e econômico. Dentre os valores da IDESA estão a integração, a transparência, a sustentabilidade, a diversidade e responsabilidade social. O projeto Até Mulheres Rurais, ele teve início em agosto de 2020, em meio à pandemia, né? Nós iniciamos com as duas primeiras atividades, reunião de articulação com os parceiros e de mobilização e seleção de famílias de forma remota. Era o que era permitido naquele momento, por conta da pandemia, né? E, em seguida, em novembro, após construção e apresentação de um protocolo de biossegurança junto às secretarias municipais, nós começamos a realizar as visitas individuais às famílias, né? E, à medida em que o número de casos aumentava, o Estado e os municípios, eles foram criando medidas e protocolos de isolamento, né? E bloqueios, o que impedia a continuidade do serviço de assistência técnica, de visita, né? De visita presencial. Então, como estratégia de enfrentamento a esse momento que era tão crítico, né? Muito sofrido, a técnica Ana Karine, que atua no município de Sapé-Açu, ela nos apresentou o projeto de farmácia verde. Tinha preocupação de se distanciar das agricultoras. Então, ela apresentou esse projeto, que tinha uma proposta inicial de atendimento remoto, através de videochamadas, e quando possível, realizar as visitas presenciais para construção, juntamente com as agricultoras, das farmácias verdes, né? E a gente prontamente, né? Nós adoramos a proposta, né? Nós gostamos muito e ela começou a desenvolver esse projeto, né? E dessa forma começou esse projeto que hoje a gente está alcançando aí já os resultados, né? Que ela vai apresentar daqui a pouquinho. Agora nós temos uma apresentação de um vídeo, né? Que uma agricultora relata
essa experiência com a farmácia dela e, em seguida, Ilana, ela vem compartilhar conosco essa experiência da farmácia Verde. Muito obrigada. Cássia, sou Rita de Tapera de Pitada, faço parte do projeto Até Mulheres Canabrava. No último dia 6, participamos de uma reunião com as técnicas Kátia, Ilana e Lidiane e foi tocado no assunto da desidratação das folhas. E eu comecei, né, já esse processo. Sabemos que para desidratar as folhas é preciso no lugar de sombra, onde passa o vento, né? Não pode ser no sol. E aí eu fui cortando as folhas, né? E amarrando com a palha da bananeira, né? E fui amarrando os molhos assim, pequenininho, ó, aqui, como vocês estão vendo, né, na sombra. E nós temos aqui, deixa eu mostrar para vocês. Esse aqui é moringa, vocês estão vendo aqui, ó, folha de moringa. Eu peguei a palha de banana, fiz um molhinho aqui pequeno e amarrei assim, com essa palha e coloquei aqui na sombra. Aqui nós estamos vendo erva doce, capim santo, bezotacil, gerebebão, boldo, aqui voltarei. Aqui nós estamos vendo. Estamos aqui, né, ainda na Canabrava. E agora eu vou deixar a palavra para a nossa agricultora Zenilde. Eu sou Rita de Cássia. Moro na comunidade de Tapera de faço parte do. Boa tarde, pessoal, eu me chamo Denise, participo do projeto Até Mulher de Canabrava com a nossa instrutora Alana e hoje eu estou aqui com vocês para apresentar minha farmácia verde, né? Que para mim no momento está sendo um prazer enorme reviver o passado, né? Da minha mãe, né? Que minha mãe usava muito essas plantas quando a gente era criança, né? E hoje está sendo muito gratificante eu voltar o antepassado da minha bisavó, da minha avó e o que eu aprendi com minha mãe também, né? Aí eu estou aqui, vou mostrar para vocês aqui a água da levante, eu tenho aqui manjeroma, eu tenho boldo, eu tenho folha da costa, insulina, anador, palma, né? Picão, votarei, cordão do São Francisco,
mirra, alecrim, quitoco, matruz, deixa eu ver aqui, e essa aqui. Essa daqui, gente, eu vou falar um pouquinho dela para vocês, que além dela ser uma planta assim muito bonita, né, para fazer ornamentação, né, quem vê ela não dá nada, mas ela é uma planta assim muito importante na saúde. Eu falo porque eu faço uso dela, entendeu? E me sinto assim muito bem com ela. Ela é muito usada para problema de ansiedade, que é o problema que a gente no momento estamos enfrentando com essa pandemia, ansiedade. Então, ela é fácil de fazer o chá, não precisa quantidade grande para vocês fazerem o chá. Vocês vão utilizar umas 4 a 5 folhinhas do coração magoado e vão lavar as folhinhas, botar um copo de água, mais ou menos, né? Para ferver. Quando o copo de água estiver fervido, você joga as 4 folhinhas dentro, tampe e deixe em infusão. Quando tiver frio, você coloca um pouquinho de nada de açúcar, para não ficar muito doce, que açúcar também é prejudicial à saúde, e toma o chazinho do coração magoado, que é ótimo. Eu falo porque eu uso e eu vejo resultado, entendeu? E para mim, gente, está sendo assim muito gratificante eu participar do Ater Mulher, né? É um projeto muito bom, e com esse projeto veio a farmácia, que a gente resgatou uma coisa que veio da minha bisavó, que minha mãe falava, depois veio da minha avó, minha mãe usava muito quando a gente era criança, ela não levava a gente em médico, era muito difícil porque ela utilizava essas plantas medicinais para fazer medicação para a gente, né? Dor de dente, dor de ouvido, dor de barriga, entendeu? Então, com o conhecimento que ela tinha e a convivência minha com ela, eu aprendi também a saber como, o que fazer com essas maravilhas dessas plantas medicinais. E Deus botou assim no momento a Lana, né, que veio com esse projeto maravilhoso aqui para Canabrava. E aí todo mundo está tendo assim a oportunidade de estar tendo conhecimento das plantas, que muitas pessoas não sabiam a utilidade de cada uma, e hoje a gente está sabendo para que cada uma serve. E aí eu sei que, em nome de Jesus, a gente vai fazer muito sucesso com a nossa farmácia verde e com a nossa instrutora Alana. Feliz tarde para todos e fiquem todos com Deus.
lado externo da casa dela que sai a sua produção, seja citros, seja mandiocultura, seja lá a cultura que ela tiver. Então, pensando nisso, né, lembrou-se das ervas medicinais fazer os canteiros, elaborar os canteiros, né? E o específico vem dizer que vem gerar renda, serviços ambientais, produção de beneficiamento, governança participativa e alianças e associações. Olha, em cada comunidade a gente tem associação, né? Canabrava tem associação de agricultores rurais e na Tapera também tem. E a adjacência aproveita para participar. Então, nesse específico, a gente quis incluir, né, a inclusão social e associar à saúde. Por quê? Em pleno 2022, ainda existe fome, ainda existe pobreza na zona rural. Então, partiu-se o princípio de que tem que se comercializar, né? Comercializar as ervas medicinais, que são produtos agrícolas, comestíveis, de grande importância para o país e para a região. Justificando, né, é um projeto de caráter extensionista, né, que tem o objetivo de apresentar as agricultoras que fazem parte da chamada pública do governo do estado, né, da Bahia, Boa Terra Mulheres, assistida pelo IDESA, né. O princípio da farmácia verde é permitir o contato dessas moradoras, moradores da comunidade, para ressaltar o racional uso de plantas medicinais e fitoterápicas. É onde eu queria chegar em particular. Qual a medida? Né? Porque tudo de mais sobra. E tudo de menos também não atinge o seu objetivo. Então, como usar as ervas medicinais e ter os efeitos fitoterápicos? É isso? Então, essa justificativa foi que embasou basicamente esse meu projeto de caráter extensionista, onde eu vim, né, quis trazer, quis mostrar que as plantas medicinais, ela tem sim poder de ser e se tornar medicamentos fitoterápicos. Segundo Pinto, né, Pinto et al. 2006, ele diz que o conhecimento popular parte de um senso comum e é influenciado pelo repertório cultural de cada comunidade, ou seja, cada comunidade tem o seu jeito, tem a sua cultura, né? Há um exemplo, na Canabrava existia a dança, o samba de roda de enxada, hoje não tem mais, e quando a gente realiza atividade coletiva lá, eu já incentivo, né, as mulheres, gente, vamos voltar, vamos fazer o samba de enxada, eu nunca vi, eu quero participar, eu quero aprender. Já na Tapera é mais forte a capoeira, né? Ou as aulas de capoeira. Então, assim, quando o Pinto, ele fala, Pinto et al. Fala que o conhecimento popular, ele parte do senso comum, é porque ele é influenciado, sim, pelo repertório cultural da comunidade, uma vez que a população em geral desenvolve a sua maneira, as diferentes formas de explorar as heterogeneidades dos ambientes e sua sobrevivência. Então, cada um, na sua comunidade, age de forma que deve ser, né, feito. Bom, então, a metodologia. E como a Lidiane falou, né, nossa coordenadora aqui, ela falou que foi usada a chamada de vídeo porque os casos de Covid estavam muito altos na comunidade. Então, de acordo com os decretos, a gente ia obedecendo o decreto do governo do estado e o decreto dos municípios. Então, essa pesquisa, ela teve origem no campo, nas comunidades de Tapera e Canabrava e adjacências, no município de Sapiaçu, atendendo 90 mulheres inscritas no projeto Até Mulheres, do Instituto de Desenvolvimento Social e Agrário do Semiárido, que é o IDESA. Né? Uma das ferramentas utilizadas foi a ligação de vídeo, como falei, onde as agricultoras elas faziam umas pesquisas online. Era basicamente assim. Eu, no horário que eu deveria estar em campo, eu vestia minha farda, me colocava de prontidão com meus equipamentos, meus lápis, minhas canetas, até desenho, eu virei desenhista, tá, pessoal? Porque tinha que desenhar. Então, eu ligava para as meninas. Como a gente bem sabe, a internet hoje chega na zona rural. Chega fraca, mas chega, né? Então, eu enxerguei como uma forma de elas não perceberem ou entenderem que o projeto tinha acabado, né? Por conta da minha ausência na comunidade. Mas, houve a opção da chamada de vídeo, onde eu fazia a chamada de vídeo e estipulei com elas. Bom, vamos lá.
Vamos fazer uma atividade de casa, certo? Vamos delimitar uma área de 200 metros quadrados, vamos fazer a limpeza dessa área e vamos também adubar, que foi no período que não estava chovendo, ok? E aí elas perguntaram, ah, Ilane, depois, como faz? Aqui nós temos dificuldade com água, né? É água que é pouco acesso, enfim. Então, falei, limpa, aduba, em seguida a gente aguarda, espera chover um pouco, que já estava se aproximando também do inverno, e depois a gente implanta as plantas, né? Os certos tipos e gêneros de plantas que iam ser alocadas no canteiro da Farmácia Verde. A gente fez um cronogramazinho, né, basicamente, né, de janeiro a dezembro, onde iniciamos, vocês podem observar, iniciamos em março, né, a ideia foi construída em fevereiro, mas iniciamos em março. E essas execuções foram feitas de acordo com os casos do Covid. Eu costumo dizer que o projeto andou de acordo com o Covid, foi nos deixando trabalhar. Então, assim, satisfação, né, e orgulho são os sentimentos nutridos pelos beneficiários do projeto Até Mulheres. Ao descobrir, aliás, ao redescobrir, o potencial que as plantas medicinais possuem, né? Aumento na produção, com a geração de renda das famílias através da comercialização das ervas medicinais. Né? Foram também identificadas, bem antes, né, de eu terminar de fazer a catalogação, mais duas ervas, que foi a erva de Santa Maria e a Urucum do Mato. Por enquanto, porque ainda estamos ainda em processo de implantação, estamos em processo de ainda acrescentar mais ervas, mais gêneros dentro do canteiro. As bibliografias em anexos, essas fotos, né? Essa foto mostra aí a Urania, né? Está quando ela implantou plantas e depois bem mais com plantas. Então, assim, qual a diferença? O que eu quero, o que eu queria, por que eu queria estar perto das minhas meninas no momento da locação das plantas? Por causa dos efeitos alelopáticos que as plantas têm, né? Os efeitos alelopáticos são substâncias que cada planta libera, de acordo também com o solo, onde pode inibir o crescimento ou não, pode ter danos positivos ou negativos. Pronto, os efeitos alelopáticos são esses, ou danos positivos ou negativos em plantas, né? Então, a minha preocupação era estar com elas na hora da alocação, onde colocar. A exemplo, eu não poderia de jeito e forma nenhuma colocar o capim-santo próximo do picão preto. Por quê? Porque as substâncias liberadas pelo capim-santo iriam inibir o crescimento do picão preto. A gente ia sempre se perguntar por que o capim-santo fica sempre espalhoso, né? Espalhafatoso, porque ele faz aquela toceira toda, né? Por que ele está assim e o picão preto não desenvolve? Por conta dos efeitos alelopáticos que as plantas têm. Em seguida, nós temos a agricultora jovem, Kícia Aparecida, ela é da Cana Brava. Ela está limpando a sua farmácia verde, né? A questão da limpeza, fui bem clara. São 90 mulheres. Dá uma técnica para poder, né, deixar tudo certinho, da maneira que o projeto venha fazer a proposta. Então, nada de sujeira, telar, né, cercar para entrar bichos, né, cachorros, enfim, animais, e fazer a limpeza. Então, nesse dia aí não foi muito agradável, não, que eu fui chegando e já fui identificando aí que tinha algo errado, e aí ela falou, não, Ilana, já ia limpar mesmo, enfim, mas eu pego no pé. Eu pego no pé. E eu tenho testemunhas, eu tenho testemunhas de que eu pego no pé. Passando aí, a gente tem a nossa agricultora, Maria da Lapa, conhecida como Nau. Ela mora na Tapera de Pitada, né? Reside na Tapera de Pitada. Então, olha o antes, né? O cultivo de hortaliças, olha o que ela fez. Ela fez um consórcio. Ela cultiva hortaliça próximo da erva medicinal. Por quê? Por que, Ilana? Por que ela fez isso? Por que dividiu? Será que ela fez isso para economizar espaço? Ou ela não tinha espaço? Pode até ter sido, mas eu gostei da ideia. Porque as plantas medicinais, elas também, algumas espécies são usadas como plantas repelentes. Então, elas vão repelir alguns patógenos que podem
está destruindo a horta, né? Lá vai lá na alface, vai lá no tomate, enfim. Então, as plantas medicinais, elas podem sim fazer consórcio, né? Ser plantadas paralelo às hortas, às hortaliças. Então, pessoal, fico muito obrigada, né? Muito obrigada pela oportunidade, agradecer mesmo a Baiaté. Muito obrigada. Vamos passar agora o outro vídeo. Vamos lá, Bia. Boa tarde, pessoal. Estamos aqui, né, ainda na Cana Brava, num dia de visitas à Farmácia Verde. E agora eu vou deixar a palavra para a nossa agricultora Zenilde. Boa tarde, até mulheres de Cana Brava. Estou aqui com a nossa agrônoma, Ilana, e quero apresentar a vocês aqui a minha Farmácia Verde, a minha riqueza. É. Hoje estamos aqui, Ilana veio visitar, tenho aqui as minhas plantinhas que vocês já conhecem, né? Todos já conhecem. E hoje eu quero apresentar mais ainda a nossa grande riqueza aqui. Estou aqui mostrando hortelã miúdo, folha da costa, boldo, comprei, né? A cideira, a folha, a palma, o manjericão, losna. Uma diversidade, o orégano, o vick e junto do vick a menta, né? Temos aqui também o orégano, junto dele está a trançade, né? Uma riqueza que nós resgatamos. Resgatamos que a gente assim deixamos morrer. E hoje obrigada Ilana por trazer esta bênção, essa riqueza para nós. E isto quero apresentar aqui vocês também o benzetacil. No tempo da minha mãe, essa planta aqui era denominada cibalena. Sempre que a gente sentia uma dor de cabeça, ela ia pegar para fazer chá. E nós nos dava assim, muito bem. Só que, entre pesquisa, nós descobrimos por nome benzetacil. Perfeito. É? E ela tem assim, uma valia muito grande. Inclusive, fala assim, que é bom para limpar o pulmão. Tosses, forte, gripe e resfriado. E o que eu mais achei mais importante foi que que deixou esse recado para nós. Porque aqui eu já desgalei todas essas plantinhas. Essa eu já desgalei. Essa aí eu já fiz a poda. E essa aqui, aí fala assim, que a gente nunca perca, nunca jogue fora. Que a gente jogue para o galinheiro, porque no tratamento do gogo, que é muito eficaz. Perfeito. Você sabia disso? Porque eu não sabia. Eu não sabia que as folhas de benzetacil, juntamente com o caule, poderia estar combatendo o gogo nos galinheiros, né? Nas galinhas, que tanto acomete a agricultura familiar. Zenilde, eu quero te agradecer, viu? Dizer que o projeto Até as Mulheres não vive sem vocês, né? E a disponibilidade de vocês em nos receber. Olha, o agradecimento é meu, o agradecimento é nosso. E vamos continuar. Porque vale a pena essa riqueza que nós temos aqui em nossas mãos. Muito obrigada. Obrigada a vocês.
da Associação de Mulheres do Tarimba, de Valença. É, a gente está vendo aqui muitos elogios através de Ilana, né, no resgate dos nossos antepassados, gratidão. E aí, Rosana Vieira, por mais até para mulheres. Parabéns a todos e todas envolvidos. Ilana, você nos representa. Marinho, parabéns, Ivana. Ilana, você arrasa. Galdina Evangelho, muito importante esse resgate cultural. Vocês são show. Rita de Cássia, parabéns ao Instituto IDESA e às técnicas Ilana por esse, a técnica Ilana por esse projeto tão importante para a nossa vida. É uma satisfação plantar e fazer uso dessas ervas, sem contar a terapia que é cuidar dessas plantas. Assim, tem o Edson aqui também, né, que é um trabalho de excelência voltado para o resgate da farmácia verde. Parabéns, Ilana, pelo trabalho. Estamos juntos nesse processo. Né? Tem aqui a Gilcilene Rocha. Parabeniza a Baiaté pelo projeto Até Mulheres no Recôncavo pela oportunidade de mostrar o potencial das nossas agricultoras. Parabéns, IDESA Recôncavo. Então, a gente ainda tem um tempo aqui, e aí vocês, se já falar mais alguma coisa aí, que represente essa questão, como iniciou, o que foi que vocês pensaram realmente, né, além do resgate da ancestralidade da farmácia, né, através da farmácia. Essa vez, nesse período de pandemia, a mão de obra, né? Especialização. Esse é um ciclo completo, né, que a gente vê, que é a essência da extensão rural. Né? Se vocês tiverem alguma coisa ainda a falar, temos um tempinho aqui para vocês. Tira a máscara. Então, Ana, e a todos, né, que nos assistem, veio a ideia da implantação, a minha preocupação em algumas espécies e gêneros de plantas, né, por causa dos efeitos alelopáticos. Veio também a preocupação por conta da chuva, porque o índice pluviométrico de Sapiaçu, ele é um pouco baixo, né, é quase transição ali com Caatinga, na Cerrada, é quase uma transiçãozinha, muito seco, e pensou-se também na comercialização. Como vamos, né, já que 90 mulheres implantaram, como vamos escoar essa produção? Então, a princípio, foi pensado na desidratação manual das folhas, né? E, se eu não me engano, nós temos até um videozinho que mostra essa questão. E a venda, né? A venda para onde? Para quem? Qual seria o mercado? Quem poderia estar comprando, né? Quem poderia estar adquirindo esses produtos? Aí eu entro falando de mim mesma, né? Eu tive Covid duas vezes, né? Covid-19 duas vezes. E o uso dessas ervas medicinais para mim foi de extrema importância. Extrema importância. Como calmante, como fitoterápico, como ervas que ativam as atividades neurais. Então, assim, foi tudo se pensar. No momento, a gente não tem ainda a máquina de desidratar. Por isso, as minhas meninas estão fazendo a desidratação manual, que é pendurando, né, tirando um galho, pendurando as ervas em área fresca, onde passa vento, onde não bata muito o sol, para não ressecar as folhas, e depois elas embalam em embalagens plásticas, né? E que tudo isso a gente está no início para poder ver a questão de código de barra, poder ver um selo, para poder estar colocando no mercado. Mas a comercialização já existe dentro da comunidade, dentro do município, né? Então, assim, quando eu vou fazer visitas, eu sempre trago comigo as encomendas.
E por lá também o comércio já está bem ativo em relação às ervas medicinais. Então, essa comercialização vocês fazem em conjunto, né? Sim. Junta toda a comunidade, comercializa apenas no município de Sapé-Assu ou no seu entorno? Rio das Almas, Conceição do Almeida, Santo Antônio, outros municípios. Como é que se dá? Através de PAA, PNA, existe alguma política pública? Como é que vocês fazem essa comercialização? Olha, Ana, a gente ainda não conseguiu colocar ela nas políticas públicas. Então, assim, a comercialização se dá dentro do município, nas comunidades e nos municípios adjacentes, né? Porque o projeto já está sendo bem divulgado. Mas pretendemos sim tornar em políticas públicas para poder colocá-lo com o melhor acesso para as pessoas, né? Então, até então, queremos também fazer uma feira. Uma feira de divulgação, feira livre, né? Para vendagem de mudas. E o que facilitou também, Ana, é que cada mulher tivesse o seu canteiro completo, foi a troca de muda entre as mulheres, né? Eu conversei muito com elas e disse que nesse momento não era um momento de individualismo, e sim de coletividade, né? E aí foi se pensado na troca de mudas. Então, eu não tenho uma muda, mas Lidiane tem. Lidiane pode me doar muda de aloe vera e eu dou uma muda a Lidiane de capim santo. Então, assim, foi ciclando, né? Foi tendo a oportunidade de que todas tivessem o seu canteiro bem formado. Tem um canteiro com poucas espécies, mas um canteiro com muitas variedades. Sim, então, essa é a essência, né? Da troca, né? Dos insumos circular dentro da própria comunidade, né? Sem que vá buscar isso fora, isso é importante, né? Ah, quando você fala que inicialmente está sendo feita manual, a secagem, eu acho que isso é importante, porque tudo, vocês também têm pouco tempo, né? De até, então está partindo, está tentando evoluir. A máquina vai chegar, eu tenho certeza, né? A gente tem que pensar positivo, né? Ir buscando essa situação, talvez tirando um fundo aí para da comercialização para ir comprando, né? Se organizando de fato, né? Sim. Mas enfim, vocês estão de parabéns. Eu acho que a iniciativa de vocês é grandiosa, né? Diante de, digamos, do resgate do consumo de alimentos, porque além de ser plantas medicinais, ela também é uma punk, ela é consumida também como alimento, né? E isso é muito importante. Então, é por aí, né? A gente ainda tem mais um tempinho, se vocês acharem interessante fazer algum relato de alguma experiência que vocês viram lá na comunidade, né? E uma projeção de futuro, né? Do que vocês pensam. Ana, eu destaco, né, que a repercussão desse projeto, graças à repercussão desse projeto, as agricultoras dos outros municípios do Lodge têm demonstrado interesse em construir também essas farmácias verdes, e os outros técnicos, os outros seis técnicos, um técnico e quatro técnicas, né, já estão construindo junto às agricultoras, né, essa proposta lá, vendo a adequação de espaço, já pensando em aplicar também nos outros cinco municípios. Então, isso é interessante, né? Porque aí a gente faz esse resgate somente, não só no município de Sapé-Assu, como em todos os municípios do lote, porque a gente sabe que a demanda existe, né? E a gente precisa de oferta também, né? Tem muita gente que quer resgatar essa cultura, o resgate, o uso de chás, buscando medicamentos naturais, né? E às vezes não encontra com facilidade. Então a gente quer divulgar melhor essa cultura e disseminar, iniciando, né, pelo nosso território e a gente expandindo aí se Deus quiser, expandir aí para sem fronteiras, né? Isso aí. Importante. Aqui no chat tem aqui Maria de Santos, né? Ela diz o seguinte:
Eu tinha ervas no meu quintal, que nem sabia para que servia, através de Ilana passei a conhecer. Olha que legal, Ilana. Entendeu? Isso é importante, né? O técnico levar esse conhecimento, né, do uso, isso é muito, muito importante. Já aqui, eu quero saber, no caso aqui, você que é técnica em enfermagem, né, bióloga, né, está bem envolvida. Existe um programa no SUS, né, de absorver essas plantas medicinais. Vocês já tentaram fazer esse contato, né? E aqui, Antônio Carlos Tonga, nosso querido Tonga, né, ele fala que é buscar junto às prefeituras dos municípios para absorver essa demanda. Vocês já fizeram isso? Como é? Me conte aí. Tem mais uma outra pergunta aqui, que é Maria dos Santos. Não, Maria dos Santos, já falei. Vamos lá. Entendeu? Entendi, entendemos. Né? O projeto ele tem 1 ano e 5 meses de execução, né? E a gente teve aí alguns caminhos, né, que dificultou, e a gente está assim, tá avançando com o cultivo e desidratação das ervas agora. Então, assim, a gente está analisando parcerias, né, para a gente começar a produzir alguns medicamentos, né, mas aí a gente precisa construir uma parceria com o farmacêutico, com os profissionais, envolver outros profissionais da área, e a gente ainda está no processo de construção. Isso. Aí eu vejo também, viu, Ana, que a questão assim da, quando você tocou, mencionou o técnico de enfermagem, a sensibilidade, né, das pessoas, né? As pessoas hoje andam muito insensíveis, né? Tem aqueles sensíveis e os insensíveis. Verdade. Medicação, as ervas medicinais, ela veio mesmo para ficar. E o momento oportuno é esse, né? Um momento oportuno é esse, pois consta-se, né, que para todo medicamento fitoterápico existe um pedacinho de planta que tem ali um reagente, né? Então aquele medicamento foi feito à base de que tal planta, né? Então é muito importante que as pessoas tenham uma visão melhor dos efeitos e de medicações fitoterápicas, porque chega de intoxicar o nosso organismo, né? É hora de desintoxicação. E como se faz? Com o uso das ervas medicinais. Com o uso correto e discriminado das ervas. Nada mais e nem nada menos. Simplesmente nada da dosagem certa. Com certeza. Então a gente vê aí também um sucesso desse trabalho pela interação de vocês duas, né? Uma engenheira agrônoma e outra que tem engenheira agrônoma, tem técnica de enfermagem, bióloga, né? E a outra assistente social. Então a sensibilidade de vocês também pesa muito no sucesso do trabalho, né? Porque a gente precisa saber abordar, chegar junto e junto com as agricultoras, né, ver o querer delas, né? E a gente vê isso no, nos vídeos, né? Os vídeos tá deixando isso claro, né? São pessoas que estão pondo suas emoções, né, de dentro para fora, né? Isso é importante a gente ver. É o um verdadeiro trabalho de extensão rural, porque assistir a gente assiste, mas fazer extensão é mais um passo lá na frente, né? Um passo na frente. E vocês duas estão fazendo perfeitamente pelos elogios que a gente vê, pela ação, pelos vídeos, né? Fico feliz em saber que vocês estão dando conta do recado, né? Tem aqui nosso querido Adroaldo Almeida, que é uma pessoa que não perde o diálogo de até, ele é da KSDR de Tapetinga, no Médio Sudoeste presente, né? Divane, nossa querida colega Divane, todos os diálogos de até, acredito que desde que iniciou até esse momento ela está presente, né? Rosa Vieira, ela pede aqui para vocês falar um pouco da importância do projeto, não só na produção e comercialização, mas na relação com essas mulheres, comunidade e família em tempo de pandemia. Estão sendo importante esse até. Carmen Lúcia fala também aqui, existe uma instituição normal,
uma instrução normativa do Ministério da Saúde orienta as prefeituras, precisa de um projeto de lei ser aprovado na Câmara de Vereadores, orientando a terapia e seu uso no município. Está aí um dever de casa para vocês fazer essa pesquisa e tentar ver o vice-prefeito aí de Sapé, está aí presente, né? Quem sabe já não é um dever de casa para todos aí, né? Josivânia Silveira, né? Fala, Ilana, já pensei em fazer controle de pragas e doenças utilizando os princípios ativos das ervas? E Carme volta a perguntar aqui. É uma oportunidade mesmo, comercialização de ervas medicinais e geração de renda. Temos aí mais 2 minutos para vocês fazer uma breve comentário sobre essas perguntas e comentários. E a gente parte para o encerramento. Então, agradecer, né, pessoal, por estar interagindo conosco, de grande importância, né? A gente precisa do retorno para a gente poder avançar, afinal, juntos somos mais fortes. Bem pensado, Josivânia, eu já tinha pensado, e iria até compartilhar com você, porque Josivânia é engenharia também, viu, Ana? E é uma grande amiga minha, trabalhamos juntos e é para a vida toda, tenho certeza. Já tinha pensado sim, viu, Josi? E depois a gente conversa mais sobre isso. Em relação à pandemia entre a família, como a outra companheira aí perguntou, olha, foi bem difícil no início, sabe? Muitos maridos não aceitavam que a mulher perdesse aquele tempo de ajudar ele na roça para poder cultivar as ervas medicinais. Ele dizia, sai daí, mulher, o que, é que você quer no meio desse mato? É tanto mato que você está no meio do mato, por que você está aí? E não vem para... Não interessa. Sempre. E quando eu tinha um pouco, ia crescendo, crescendo, até mostrava até para o próprio esposo que poderia ser diferente. E hoje eu vejo esposos telando farmácias verdes. Eu vejo esposos limpando. Eu vejo esposos podando as ervas. Eu vejo esposos fazendo o local para que as ervas sequem. Né? Então, foi muito difícil no início, mas hoje já colhemos os frutos. Minhas famílias, a esposa, ela é o marido, ela é a mãe, tudo dentro da casa só, e elas resolvem, tem tempo de olhar a farmácia, e quando eu chego, é aquela alegria para a gente ver como é que estão as coisas. Então, assim, tudo é o querer progredir, tudo é o querer ir para frente, tudo é querer aderir o que é novo, mesmo no período de sofrimento, né? Porque perdemos pessoas que a gente gosta nesse período de pandemia, mas é dizer assim, que o trabalho está sendo satisfatório, e eu creio e sinto que dará muitos frutos. Maravilha, a gente só tem que agradecer ao IDESA, né? E agradecer aqui a todas e todos participantes no dia de hoje. Na próxima, agradecimento especial à nossa equipe do Diálogo de Até, né? Que está nos bastidores, né? A Rosângela, a Bia, eu também faço parte dessa equipe, mas eu estou aqui visível, né? Rosângela, Bia, muito obrigado por vocês ser tão atuante e botar esses diálogos aí para frente, né? Falar para vocês é que na próxima semana, dia 17, na próxima quinta-feira, nosso tema será Rede Pintadas, comercialização e cooperação para o desenvolvimento, a experiência do território Bacia do Jacuí. Até lá! E fique atentos que vem aí a Caravana da Extensão Rural, uma ação da Bahia TSDR pelos territórios da Bahia. Bom, então é isso que a gente tem por hoje. Um grande abraço e quinta-feira a gente espera por